Professor, é, e quanto que o governo deseja economizar com a reforma da Previdência? Olha, ele fala em economizar, estou acrescentando mais algo, tirando algo, né? Quer dizer, ainda não está, eu gosto de era oficial em mão, porque eu já vejo, eu faço exercer do texto e aplico, né? Não é bem o caso aqui. Estou falando em 990 bilhões, é, de, em, isso em 10 anos, né? De, é, de economia nesse período todo, né? Então vamos aguardar é, ainda está em andamento, né? Se não tem mais nenhum problema, se não tem mais nenhum um corporativismo aí para tentar mais alguma coisa, né? Mas fala em, um, em um trilhão, né? Mas segundo eles, 990 bilhões de economia isso em 10 anos se faz necessário porque hoje o o rumo da previdência é muito grande e a dificuldade dos governos, né? é muito grande também.